armas está disponível perto da sua localização. Cuidado! Lá vai granada! Estamos perdendo o objetivo alfa. Lava a granada! Depressa! Perdemos o objetivo bravo. Objetivo Delta. Olhando para o meio. Perdemos o objetivo Echo. Objetivo Alfa. Objetivo Charlie. Perdendo o objetivo chave. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem.
área inimiga bem ali! Lança-chamas está disponível perto da sua localização. Perdemos o objetivo Bravo. Ali tem uma metralhadora! O objetivo Charlie.